entendendo. A moça por Deus foi liberta e nós estamos aqui sofrendo, perecendo. Silas, eu também não sei o que dizer. Até achei que a multidão ia nos agradecer ou até nos aplaudir. Eu não consigo entender. Paulo, estamos dentro de uma prisão, encarcerados e amarrados, pés e mãos. É triste dizer, mas não é boa a nossa situação. Nosso Deus errar. Seus projetos são maiores, acredite, Ele aqui está. E mesmo dentro desta prisão, vamos exalar nossa adoração e deixar nosso Deus agir. E o sobrenatural vai acontecer aqui. E quando Paulo e Silas começaram a adorar, o sobrenatural de Deus invadiu o lugar. E as cadeias não resistiram, começaram a se quebrar. E houve conversão, até o carcereiro se rendeu em adoração. O som de um adorador e abrir as prisões, e terremotos acontecem onde há adoração. Então não pare de adorar, não pare não, mesmo estando na fornalha ou na prisão. Deus invadiu o lugar e as cadeias não resistiram, começaram a se quebrar. E houve conversão, até o carcereiro se rendeu em adoração. O som de um adorador quebra as correntes e abre as prisões, e terremotos acontecem onde há adoração. Então não pare de adorar, não pare não, mesmo estando na fornalha ou na prisão. Adore, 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 não importa a situação. O mal não resistem ao som da adoração. Adore, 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 não importa a situação. Adore, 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 as potestades do mal não resistem ao som da dor.